Olá! Seja bem-vindo ou bem-vinda aos estudos na escola de Melchizedek. É, sou Fátima Zanetti, uma consciência pleiadiana, trazendo informações sobre o sete princípio hermético do funcionamento das pirâmides, é, a geometria sagrada chinesa e o a unificação das terapias vibracionais. Agora, nesta nova fase, eu estou trazendo informações relacionadas ao livro A Ciência que Foi Ocultada, é, que está aqui do lado, o livro, e também que foram adquiridas por várias pessoas e receberam um curso gratuito de radiestesia. E a régua de DNA alimentar. Então, não só a, as pessoas que adquiriram o livro, mas sim aqueles que não adquiriram ele, o livro, de hoje em diante nós vamos estar estudando sobre os cinco elementos dentro de uma geometria sagrada. Observa o gráfico que está aqui, ele tem vários pontos coloridos, isso representa o que? Os cinco elementos da medicina chinesa não são cinco são seis então é sobre o sexto elemento. na medicina chinesa nós temos cinco elementos fundamentais que é o alimento água tá que está relacionado a rim bexiga o elemento madeira fígado e vesícula biliar o elemento fogo coração intestino delgado é, ta são o triplo aquecedor e, e, e circulação e sexualidade. E o elemento terra, que é o baço, o pâncreas e o estômago, e o metal, que é o pulmão. Mas hoje eu vou trazer informações para você, é, passar as informações sobre as, é, o TA, que é o triplo aquecedor, e a é, circulação e a sexualidade, que é o elemento fogo. É o elemento que governa o nosso corpo. Então, é, os estudos mostram assim: é, um triângulo, são uma geometria, que são cinco elementos. Mas eu estou trazendo a geometria, que você está vendo aqui, que são seis elementos, tem dois elementos. Que é vermelho em cima, que é o elemento fogo, então tem duas bolinhas, e do lado tem embaixo, tem duas bolinhas vermelhas. Então, isso daí representa o elemento fogo na medicina chinesa. Mas houve o que? Uma unificação desses elementos, nos seis, dentro deste gráfico, para facilitar a avaliação. Da unificação das terapias vibracionais. Então, essa nova metodologia que foi aprovada pela CINTE, Sociedade Internacional, onde apresentei no Congresso Holístico em 2015 e 2017, é que facilita a avaliação, unificando todos eles em um único gráfico. Então, com a radiestesia, com o pêndulo de radiestesia, eu consigo, né, e eu passo aos meus alunos, como fazer esta avaliação. Então, hoje, eu vou estar falando sobre, dentro de uma simplicidade, sobre o elemento fogo, o TA e a circulação e sexualidade. Como é que, eu, quando eu estou fazendo as minhas avaliações, eu já tive muitas experiências, em que as pessoas que estão é, com Covid, ela, elas apresentam marcações na circulação na, no TA e no elemento terra, que é o baço, o baço pâncreas, tá? Então, eu consigo, com esta nova metodologia, saber como que está a parte imunológica da, do cliente que vem fazer a avaliação comigo e esta é a proposta que eu estou trazendo como você pode cuidar da sua família no pré e pós Covid. Então eu estou trazendo uma novidade que são as aulas online, Onde eu vou ensinar o que? Aula online e atendimento online. O atendimento online é você vai participar você vai receber é, a técnica de aplicabilidade da unificação das terapias em casa eu quando você vier fazer a avaliação comigo participar por uma avaliação um atendimento online eu vou montar todo um protocolo é, vou montar toda a sua avaliação e passo para você é, eu envio a música que você vai usar, que ela é um som antagônico, né? Que na terapia, unificação das terapias vibracionais eu selecionei cinco terapias: a música, a cromo, a cromoterapia, uso de lâmpada, a litoterapia que são cristais, a musicoterapia e a água vibracional. Então, o que, que eu vou passar para os meus clientes? Na avaliação no atendimento online, eu faço a avaliação e você recebe o, o tratamento é, da aplicabilidade no atendimento em casa. Então você vai poder também estar ajudando a sua família no, em vários tratamentos e além do covid que nós estamos hoje aí é, com vários casos, né, com os efeitos colaterais Antes e após o Covid. E também, depois que você receber todo este atendimento e receber a técnica de aplicabilidade em casa, você tem certeza que gostaria depois fazer o curso. Então, o curso, você quer ter certeza se há, existe um resultado positivo na unificação das terapias vibracionais? Então acesse o meu site. Eu coloquei lá laudos médicos, tá? Então no meu site tem O site é Instituto Fátima Zanetti. O Instituto Procure no meu, na no site do Instituto Fátima Zanetti o link que tá lá. Página resultado. Lá tem um PDF com trabalho científico, tese minha, com laudos médicos da Unicamp, laudo da, com, de mamografia e mais outros atendimentos para coceiras psicossomáticas e como que ocorreu todo o resultado. Então, lá tá estou explicando direitinho, dentro da física quântica, o trabalho sobre vírus e bactérias como que a unificação. Com a musicoterapia nós podemos ajudar em todos os tipos de, de é, disfunções energéticas e doenças é, a reequilibrar a frequência do código genético utilizando as cinco terapias vibracionais. Então você vai estar pagando um preço mínimo, que este é o objetivo. Então você entra no meu site, no meu e-mail. Instituto Fátima e coloca lá atendimento online. Então você vai receber todos os atendimentos, toda a aplicabilidade e eu vou estar atendendo você online através do WhatsApp. E se você colocar atendimento online, eu vou passar o meu WhatsApp nós iremos conversar. E passarei todos os conteúdos da aplicabilidade em casa, da unificação das terapias vibracionais, aonde eu passarei o protocolo para você fazer o atendimento. tá? Por um preço bem justo, para poder ajudar toda a sua família. Também não esquece de entrar no meu site, institutofatimazanete.com e ver lá os laudos. Você vai ver que os resultados obtidos com esta nova metodologia. Quais são os resultados que eu obtive com esta nova metodologia que eu canalizei? Foram o tratamento para nódulos de mama, a esplenomegalia, anemia hemolítica e combis direto, e não coloquei ali o vídeo. Para depressão mas tem vários vídeos gravados sobre tratamentos para depressão, síndrome do pânico e fotos de coceira psicossomática que está lá. aí a, a, a aula anterior eu falei que você vai ter as informações o que é uma avaliação de birefrigência como que os meridianos e chakras e aura produzem energia e como que funciona o ciclo circadiano e hormonal. Então, analisando dentro dos cinco elementos, o sexto elemento, que é o processo da circulação de todos os líquidos orgânicos, que leva a um processo de 24 horas que é, que quem comprar o livro vai ter as informações tá tem o um gráfico radiônico onde você vai ter todas as informações então a, a, como é que nós produzimos toda esta birefrigência tudo o que tudo depende da circulação sanguínea os meridianos os chakra a aura é, os meridianos, então, o sangue quando passa dentro das veias, através da física, ele produz um campo magnético, por causa da mudança da polaridade, tanto da membrana dos glóbulos vermelhos, quanto as paredes dos vasos, que faz uma troca iônica e ocorre uma refração de cor. Então, nós somos o que Revestido de colágeno, que é uma proteína. Então, quando... A frequência de todos os meridianos é, são alterada pelo fluxo sanguíneo, vai expandir além do nosso corpo. Tem um estudo que vocês vão ver lá no PDF, que está nos resultados, que é o estudo sobre da doutora Bárbara Ana Brennan, que é do livro Mãos de Luz, onde ela fala sobre a quinta camada da aura. A quinta camada da aura, ela Produz uma refração como se fosse um negativo de uma foto e esta refração de luz mostra como que está o órgão desta pessoa quando está doente. Mas ela está falando apenas da refração do órgão. Mas vírus, bactérias também emitem uma frequência, né? Então eles estão atuando ali. Então, como é que toda esta terapia unificação das terapias vibracionais produz esta é, é, este resultado? Então, os meridianos que são uma refração de luz do sangue circulando nas veias, quando ocorre uma modificação na circulação do sangue, ocorre um excesso ou deficiência de energia do órgão que é uma polaridade negativa e das vísceras que é uma polaridade positiva que é yang. tá? Então o ciclo circadiano hormonal depende também desse fluxo sanguíneo. Depende porque é o sangue que transporta todos os nutrientes. E mais por que 24 horas? Então no, na hora na, na próxima aula eu vou estar falando sobre a geobiologia como que o nosso sistema hormonal está ligado a todo o processo do funcionamento das pirâmides na Terra. Então se você analisar o desenho do gráfico aqui do lado Esquerdo. As duas bolinhas vermelhas que estão é, são duas bolinhas vermelhas embaixo no gráfico radiônico. Quem tem o livro é o TA e a circulação e sexualidade. Isso daí está relacionado a todo o movimento do fluxo do sangue no nosso organismo, porque o coração ele é um elemento fogo. O intestino delgado é um elemento fogo, mas ele bombeia o sangue. O intestino delgado transporta os nutrientes e é o fígado que vai filtrar todo esse sangue, né? Ele é um filtro. Mas quem vai trabalhar, quem vai mostrar todo o fluxo energético que o sangue está produzindo é o TA e a circulação sexualidade. Como é que esse fluxo hormonal... Está fluindo. Então quando eu faço a avaliação com este gráfico, falando sobre o sexto elemento, que é o sangue, é um elemento principal para produzir a quinta essência, que é a nossa essência vibracional, é ele que faz com que nós tenhamos uma qualidade de vida melhor. Então, por isso que quem comprou meu livro, a ciência que está ocultada, que está aqui do lado, o livro A Ciência que Foi Ocultada, você ganha régua de DNA alimentar e vai aprender a fazer a radiestesia, ter a prática, né? E o nosso DNA, como é que ele funciona, né? O DNA, ele funciona exatamente com o fluxo do movimento da. Do movimento de rotação do núcleo da Terra. Isso já é explicado, já é mostrado através da física. Como que o nosso DNA ele movimenta à esquerda? Então, tudo o que existe na natureza tem um código genético, os seres vivos. Então, vírus, bactérias que têm DNA, RNA mensageiro, eles também estão. Movimentando de acordo com a aceleração do núcleo da Terra, então nosso pH tem que estar em equilíbrio. Que, mesmo que você fique doente, você não tenha ou você não fica doente, porque você está com equilíbrio do pH. Mas é que eu passei respiração, alimentação que é a base para que você possa se reequilibrar. Então, no atendimento online. Que eu estarei fazendo e passando a forma da aplicabilidade da terapia para ser aplicada em casa e para fazer o tratamento da sua família por um preço acessível a todo mundo. E você não precisa sair da sua casa para receber todo o atendimento online e gratuito das aplicações da, da aplicabilidade da terapia das cinco terapias. Então você vai receber a sequência é certinha. E se você tiver interesse em fazer o curso, você já vai estar com prática da aplicabilidade das cinco terapias em uma única sessão de 30 minutos ou 15 minutos, dependendo da avaliação. Então, o resultado você vai encontrar lá no meu site, na página resultado, onde tem laudo médicos e PDF. E tem uma outra informação. O elemento fogo é vida. Não só nas veias, tá? Mas sim, é o calor, é o fogo do núcleo da Terra, né? Que faz com que nosso sangue circule nas veias. Como que isso ocorre? Porque o nosso meridiano, que é o elemento água dos rins, capta a frequência do núcleo da Terra. E faz o quê? Os rins, o elemento água comanda os ossos. A medula, a produção dos glóbulos vermelhos. Então, a aceleração, a produção de glóbulos vermelhos estão ligados no processo de rotação do planeta Terra. Quanto maior a aceleração, maior a produção de glóbulos vermelhos e a aceleração do DNA. E se você não tiver um equilíbrio de pH e falta de oxigenação no seu sangue, maior é o índice de proliferação de vírus e doenças, e várias patologias que estão ocorrendo aí. Nós temos aí porque esta nova metodologia foi desenvolvida. Vamos lá. Se você já deve ter ouvido falar em pulsologia e estudo da íris, tá? Então a, a pulsologia, os estudos da íris eles são mais complexo e a pulsologia tudo vai ser modificado com a aceleração do planeta Terra. Então aquelas informações antigas que os grandes mestres do passado deixou para nós, elas serão alteradas, né? Então a íris também vai ser alterada. Vai haver uma modificação na nossa íris e na avaliação. Então vamos ver o que vocês estão vendo aí. Todo este cenário totalmente diferente, né? Analisa bem. Hoje nós temos o que? Livros. Outro livro que eu canalizei que esgotou. Mas as pesquisas Estavam neste livro aqui. As pesquisas estavam todas neste livro, que esgotou. Então eu achei no direito de colocar no meu site a minha tese, para que você saiba que tem resultado a unificação das terapias vibracionais, tá? E o curso da radiestesia eu doei junto com o livro A Ciência que Foi Ocultada. Agora analisa bem, você viu todo esse cenário. Isso daqui é um pedacinho lá de Dendera, tá? Que eram os conhecimentos de Hathor, a deusa Hathor, e eram os conhecimentos de Cleópatra. Então eu montei este cenário, que assim. É como se eu estivesse trazendo os conhecimentos de lá, sem tecnologia, que eles precisaram usar o quê? Radiestesia e gráfico radiônico. Sabe a, o relógio cósmico? Eu tenho o um chinês, que é este gráfico radiônico que você está vendo aí. Ele é um relógio cósmico chinês, mas está no livro assim foi ocultada. E também tem no templo de Dendera, onde ficam-se oito é, oros e quatro sacerdotisas. Eram doze sacerdotes. Como que eles sabiam como é que ficavam todos sacerdotes e conectados com todas as constelações? Então, era através da radiestesia e da radiônica que ele sabia exatamente quem ocuparia um local, um lugar para conectar com o espaço cósmico divino. Então, aqui é como se eu estivesse um pouquinho lá trazendo as informações de Dendera, tá? Todos esses conhecimentos, toda esta arquitetura maravilhosa, as pirâmides trazendo as informações para vocês. Então, Saibam que o sexto elemento desde da antiguidade, que é o sangue, o plasma sanguíneo é a nossa vida. É ele que governa todos os órgãos do nosso corpo. E que a alimentação é a base principal para manter estes órgãos em reequilíbrio energético e este espírito encarnado neste corpo físico possa dar continuidade ao seu processo evolutivo aqui na Terra. Então, o que fazer só cuidar de um órgão? Não, você tem que cuidar do órgão sangue. O sangue, que esta é a nossa essência. É daí que nós sobrevivemos neste planeta Terra. Mas tudo começa onde? Se o TA que é o triplo aquecedor, que regula as três fases, partes do nosso corpo. O TA, ele regula a parte respiratória, a parte digestiva e a parte hormonal. Então ele é dividido em três partes o nosso corpo. Que tá o coração, pulmão, estômago, baço, pâncreas, intestino delgado, intestino grosso, órgãos, gônadas, então são é um triplo aquecedor. Ele está mostrando como é que está a circulação, se está com excesso ou deficiência a cada órgão. E estes líquidos orgânicos que estão circulando, o plasma sanguíneo, é a linfa que está protegendo nosso corpo, é que está levando todas as informações para cada órgão. Então, na avaliação dentro desta metodologia, há a possibilidade de saber que você está com um desequilíbrio energético, um ph alterado que eu posso fazer a sua avaliação e saber que o seu TA, como que está vírus e bactérias andando caminhando e como está a sua parte imunológica e qual o tratamento adequado para utilizar em casa. Então com a unificação das terapias vibracionais? Que são os conhecimentos passados de Hathor, de todos que passaram por Dendera, trazem os conhecimentos da escola de Melchizedek, os conhecimentos de Melchizedek, os conhecimentos de Tote. que está no meu livro? São sete princípios herméticos. Então, hoje eu sou uma canalizadora, uma portadora de conhecimentos de Tote. Né? Sobre os sete princípios herméticos do funcionamento das pirâmides. Mas como é que nós podemos passar por este processo em que nós estamos neste momento é, com tanto ataques de vírus né? atuando na nossa essência? Então, com a unificação, nós conseguimos, com o plano espiritual, atuando e ajudando toda a humanidade. Então, o projeto veio para levar para dentro da sua casa a facilidade na aplicabilidade das cinco terapias, e com a minha avaliação, entregar para você aquilo que você vai cuidar de você e da sua família. Mas, se você quiser fazer o curso, entre no site e saiba todos os resultados obtidos com esta unificação. Se você quer saber mais, então acesse o meu site, tá? O site, o, o meu site Instituto o canal Unificação das Terapias Vibracionais que eu estarei colocando mais vídeos lá, é o meu e-mail Instituto Atendimento online, que eu vou passar meu WhatsApp para nós conversarmos e fazer a sua avaliação, e também a aquisição do livro, que está aqui: a ciência que foi ocultada, que tem os conhecimentos de Toti e eram os conhecimentos da Universidade de Dendera. Lá eles não tinham toda esta tecnologia que nós temos. E que muitos conhecimentos foram perdidos com o passar do tempo. Né? Então, os conhecimentos perdidos, a ciência trouxe, a ciência quântica está aí mostrando. Né? E também tem o grupo Telegram Estudos dos Mistérios. Mas não deixe de acessar lá o site, tá? E agradeço a sua presença. Nesta aula de hoje, aonde saiba que o TA e a circulação e sexualidade é o que mostra como está fluindo todo, toda a parte hormonal e toda a parte imunológica de todo este corpo físico onde está esse espírito encarnado aqui para esta transição planetária. Então, estou aqui. Sou uma consciência pleiadiana, sou Fátima Zanetti, trazendo informações para ajudar você e a sua família com a unificação das terapias na aplicabilidade dentro da tua casa. Conto com o seu carinho e o preço é bem pequenininho para poder ajudar todo mundo. Acesse o meu e-mail e fale. Escreva lá. Atendimento online, você vai ver o preço que eu vou cobrar só para passar a sua avaliação e vou te ensinar como cuidar da sua família. Gratidão imensa, até a próxima aula na escola de Melchizedec, em Dendera, na escola de Hathor, com os conhecimentos de Toti e os conhecimentos de Cleópta, oitava. Gratidão, um abraço imenso.